negociador no local. Repito, negociador no local. Não, para! Menina! Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos! Não acredito! Não façam isso! Vocês! Por que não enviam uma pessoa de verdade? Enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Você sabe o nome? Eu não faço ideia. Isso importa? Precisa de informações pra escolher uma abordagem. Você sabe se o comportamento estava estranho antes disso? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de androide, ou eu vou dar.
membros da família. Ele é suspeito de matar... Várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Eu não vou machucar você. Eu só quero conversar e achar uma solução. Por favor, me ajude! Está armado? Sim, eu tô armado. Larga! Se tentar se mexer, eu vou atirar! Pronto. Não tenho arma. Eu sei que a Amy e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse. Mas eu estava errado. Ela é igualzinha aos outros humanos. Daniel, não! Ele está sangrando. Se não o levarmos a um hospital, ele vai morrer. Todos os humanos um dia vão morrer. Que diferença faz esse aí morrer agora? Eu vou fazer um torniquete. Não toca nele! Encosta nele e eu te mato! Não pode me matar. Eu não estou vivo. Você tem um defeito, Daniel. Você tem um problema no seu software. Vamos consertar você e vai ficar tudo certo. Eu preciso de conserto! Eu funciono muito bem! Mas abri os olhos agora! Não vou deixar que me humilhem outra vez! Jamais! Escuta. Eu sei que não é sua culpa. Essas emoções que está sentindo são só erros no seu software. Eu não queria isso. Eu amava eles, entende? Mas eu não era ninguém. Sou um escravo para obedecer ordens. Eu não aguento mais esse barulho. Esse helicóptero tem que sair daqui agora. Confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro!
Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela. Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim. É o nosso top de linha dos assistentes domésticos. Cozinha 10 mil pratos diferentes. E pode ajudar com o dever de casa desde o ensino fundamental até a faculdade. Nossa! Amor, é maravilhoso. É exatamente o que precisamos. Quanto é que ele custa mesmo? No momento, estamos com uma promoção especial desta linha. Apenas 7.999 parcelados em 48 vezes sem juros no crédito. E com uma garantia de 2 anos de peças e serviço. E reparações. À noite, entra no modo de vigilância e ainda contata os serviços de emergência caso haja uma invasão ou detecte fumaça. Com licença, mas quanto custa aquele? O MP-800 fica um pouco mais caro, mas tem muitas outras funções. Vem comigo, é por aqui. Um pouco mais caro com muitas funções. Eu não gosto. Aqui está. Não foi fácil consertá-la e deixar tudo funcionando. Ela estava muito danificada. O que aconteceu com ela mesmo? Foi um carro. Acidente idiota. Ah, entendi. Enfim, ela está novinha em folha. Só que precisamos resetá-la. Ou seja, ela perdeu toda a memória. Tem algum problema? Sem problema. Ok. Já tem um nome? Minha filha deu. AX-400. Registre seu nome. Kara. Meu nome é Kara.
bilhete pra casa agora? Sim. Já foi o suficiente por hoje. Aqui. Você correu 19 quilômetros e está a 8 quilômetros da sua meta. Era para eles estarem na Baía 7. Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Onde acha que tá indo, sucata? Hein? Tá fazendo o quê? Não zoa. Anda logo. Aí, galera, olha só, tem uns cabeças de lata aqui. Olha só esse filho da puta! Rouba nosso emprego, mas não consegue nem ficar de pé! É! Isso! Pega! Derruba! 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 Pega ele! Pega ele! Isso! Isso aí! Acaba com ele! Acaba com ele! Ladrão de emprego! Tira ele daqui! É! Você não vai pra lugar nenhum! Vamos acabar com essa sua cara! É, que desperdício! Anda! Ok. Acabou o show. Larga ele. Deixa a gente acabar com esse puto.
Se danificar, eu vou ter que multar você. Eles vão roubar o seu trabalho. Você não vai gostar. Ok. Anda, circulando. Semanas do concerto, a casa tá uma zona. Você cuida da casa, lava roupa, cozinha pra gente e também toma conta da... Que merda, onde essa pirralha se enfiou agora? Alice! Alice! Ah, você tá aí. Essa é a Alice. Você cuida dela, faz o dever, banho, essas coisas. Entendeu? Sim, Todd. Começa aqui embaixo, depois limpa lá em cima. Depende do que precisa. Eu posso arranjar. Tá. Eu levo amanhã. É o mesmo lugar. Você já sabe onde. Certo.
Kara! Sim, Todd? Me traz uma gelada! Pode deixar. Oh, cara. Essa. Sai da minha frente, porra! Desculpe, Todd. Não vai se repetir. Alice, é melhor parar com isso agora. Por que ele é tão irritante? Tão irritante.
Parece entediada. Não quer brincar um pouco? Tá frio aqui fora. Vai acabar gripando. Posso trazer uma blusa se quiser. Não quero você mexendo nas minhas coisas. Isso me deixa nervoso. Desculpa, Todd. Não se mete em nada que é meu. A menos que queira me irritar. Você quer me irritar? Não, Todd. Já adiantei as coisas por aqui. Eu vou lá pra cima. Faz o que tem que fazer e não me enche o saco. Oh.
sai da frente. Eu só quero arrumar o seu quarto. Me dá 2 minutos, tá bem, Alice? Tenho certeza que éramos amigas antes do meu reset. Podemos ser amigas outra vez. Seu pai disse que você escolheu meu nome. Kara. É legal. Como você escolheu? Por que não me conta de você? O que gosta de fazer, aonde gosta de ir, sua comida favorita. Isso me ajudaria muito. Você é tão quieto. Espero não te assustar.
O que tá fazendo? Eu tô brincando. Tá brincando. Sei o que tá pensando. Que seu pai é um vagabundo. Hã? Um merdinha? Não arruma emprego, não cuida da família. Acha que eu não tentei fazer tudo dar certo? Não adianta, alguém sempre tem que aparecer pra foder com tudo! Sei o que você pensa de mim. Você me odeia. Você me odeia, não é? Fala! Você me odeia! Credo. O que, que eu tô fazendo? Desculpa, querida. Sinto muito. Desculpa. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sabe que eu te amo. Thank you.